A Polícia Militar em Águas Vermelhas, cidade do Nordeste Mineiro, concluiu que após o acidente de um veículo com uma vítima fatal e outra gravemente ferida em Divisa Alegre, que a dupla estava em fuga com o veículo roubado. Os objetos foram localizados na casa do homem que sobreviveu, que foi beneficiado com a saída temporária do fim de ano. Deixa eu chamar o Fantoni Pesso aqui para ele trazer informações para a gente sobre essa ocorrência. É que continua tendo desdobramento, né, Fantoni? É, Nicomedes, olha, Nicomedes, vou falar uma coisa para você. Faz tempo que eu não vejo um acidente tão complicado igual esse. Ontem nós falamos aqui a respeito disso, desse acidente com uma vítima fatal e uma de ferimentos. E aí a polícia, quando foi fazer o rescaldo desse acidente, descobriu que esse veículo teria se tomado de assalto horas antes, porque o casal viajava no veículo e em determinado momento o aplicativo de viagem indicou uma rota para que eles fizessem. E ao passar por essa rota, pelo menos 4 homens armados cercaram o veículo, tomaram o veículo de assalto e aí começaram a pegar as coisas, os pertences das vítimas que foram mantidas em cárcere privado num primeiro momento, depois elas foram abandonadas e os bandidos fugiram com o automóvel e toda a bagagem, todos os pertences das pessoas. A polícia foi acionada e começou a fazer os levantamentos. Então, daí, quando aconteceu o acidente, que identificou o veículo e os dois suspeitos, feito o cruzamento, levaram lá para as imagens para o casal, da identificação das pessoas. Eles claramente, as pessoas rapidamente identificaram como sendo pelo menos 2 dos envolvidos no assalto. Um terceiro foi identificado, conforme nós dissemos ontem. Ontem era uma vítima de acidente, mas hoje a gente já sabe que é um dos bandidos que praticou o assalto contra esse casal, e outras pessoas estão também envolvidas nessa situação. Então foi um trabalho da Polícia Militar de Pedra Azul, com apoio do Departamento de Águas Vermelhas, até a casa do cidadão que sobreviveu e parte dos pertences das vítimas. Então aí, Nicomedes, uma situação no mínimo inusitada. Um acidente, a informação de que essas pessoas, né, as duas pessoas, pelo menos o motorista que dirigia esse automóvel, ele fez uso de bebida alcoólica, ele fazia manobras arriscadas na comunidade. Então, aí o comportamento que acabou culminando, pode ser que esse acidente tenha acontecido por conta de sono ou talvez o uso descontrolado de bebida alcoólica. Todas essas possibilidades, Nicomedes, estão sendo verificadas agora pela polícia. Mas aí destacar o trabalho da Polícia Militar de Pedra Azul, que conseguiu rapidamente cruzar essas informações e descobrir que o que parecia ser apenas um acidente envolvendo turistas era, na verdade, a continuidade de um crime que começou em Águas Vermelhas e foi acabar nesse acidente em Divisa Alegre, Nicomedes. É, você vê, Fantoni, a gente ficou aqui estarrecido, assustado com a dinâmica do acidente, né? A gente não é perito, mas a gente tem uma certa vivência, né? Não é comum um acidente daquele jeito, tem alguma coisa errada. Aí por trás do acidente vai chegar numa outra situação, né? De crime, né? É. Obrigado, viu, Fantoni? Continue atento aí, acompanhando de perto aí, amigo.